Cadê? Depois, peraí, Lili. Caneta, vó. A caneta. Cai, caneta. Caneta de fã. Caneta, vozinha. Toma, ali, olha, caneta. Deu, mamão. A canetinha, Mara, agora. Vai. Eita. Canetinha, vai. Caneta, vem ter. Vai, caneta. Mari, careta, bebe. Caleta, vó. Caleta. Nossa, uma rocha. Não, pessoal, filma ela agora. Careta, vovó.